gente, começando mais um vlog aqui para este canal. É o seguinte, gente, não repara minha cara de doido, porque vocês já sabem, né? De manhã a gente não usa maquiagem. Acabei de acordar, já escovei o dente, já tomei café, já arrumei a minha cama, como vocês puderam ver. E é o seguinte, eu vou começar esse vlog hoje em quarentena. Isso, gente, em quarentena. Estamos confinados igual o BBB. Dentro de casa, graças a Deus é com as pessoas que a gente ama, então não tem problema, né? Menos mal. Mas eu não sei se vocês estão percebendo, o meu rosto tá cheio de pintinha. Não sei se tá dando pra ver, ou a minha pele também. Eu estou me curando de uma dengue, sim. Inclusive, eu quero dar um recado pra vocês, gente. Por mais que a gente seja preocupado com a quarentena e também com o coronavírus, eu peço para vocês que não se esqueçam das outras doenças, gente. Isso mesmo. Aproveita que você tá na sua casa de quarentena, não tem nada para fazer e faz aquela limpa no seu quintal, tira todo o lixo, todas as folhas, porque folha também ajuda a proliferar mais. Então eu peço para vocês, aproveita que você tá em casa, faz aquela limpa e se preocupe com outras doenças também, como, por exemplo, a dengue, porque olha, é sofrido, viu? Eu tô que eu não me aguento, isso coça, isso pinica. Enfim, hoje vai ser um dia comum aqui em casa, mas a gente vai ficar em casa, então não sei nem o que eu vou mostrar para vocês, mas como eu precisava de conteúdo e algumas de vocês deu uma ideia, deu essa ideia de fazer vlogs, eu resolvi então gravar um vlog dentro de casa em quarentena. Vamos ver no que vai dar, né? Eu tenho algumas coisas para fazer, mas eu não sei o que eu vou fazer hoje. Então, é triste, né? Esse tempo de tão difícil. Tô assustada, tô com medo, mas a gente tem que se unir, se manter dentro de casa para evitar que isso piore, não é mesmo? Vou lavar as mãos de novo. E é isso. Vamos continuar com esse vlog, vou mostrando para vocês o meu dia. Bora lá. Gente, olha só. Ignora o barulho do fundo que meu filho tá brincando com o pai dele. Mas finalmente chegou as minhas comprinhas da Riachuelo, que uma das comprinhas que eu comprei online, que eu estou muito contente. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês, porque são coisas lindas, maravilhosas, que eu achei que o preço tá ótimo. Olha, para quem tem dúvida de comprar pela internet, vem super embalado, tá vendo? Muito bem embalado, vem naquele pacotinho de plástico, depois nesse papel, muito lindinho, muito bem arrumado, dobradinho. E agora eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Olha só, são essas calças alfaiataria, gente. Eu sou apaixonada, vocês sabem que tem esse cinto assim, encapadinho. Tem pregas, tem bolso e é alfaiataria social assim, tá vendo? Eu comprei a amarela e a off-white. Gente, esse amarelo é lindo, não faz jus na câmera, mas é lindo, lindo, lindo. Deixa eu ver se consigo. Não, é isso mesmo. É linda. E eu comprei também o blazer, né? Porque não sou boba nem nada, para fazer conjuntinho, que vocês sabem que eu amo conjuntinho. Deixa eu abrir o blazer para mostrar para vocês, olha. Super acabamento, o material muito bom, olha, tem botões. Eu mostro melhor no vídeo de comprinhas, mas só para vocês saberem, este blazer foi 199, né? R$ 200, não foi tão barato assim, mas quem compra roupa social assim sabe que isso é caro. Na Zara, um blazer desse, na Zara, na Amaro, na Renner, ia sair no mínimo uns R$ 300. E este daqui, a calça, R$ 139,90. Achei muito barata, gente. Uma calça dessa na Zara custa R$ 220, tá? Só pra vocês terem uma noção. Amei a minha comprinha. Bem, gente, já se passou muitas horas da hora que eu comecei a gravar pra vocês. Eu já almocei, né? Estou devidamente alimentada. Só que assim, eu enrolo muito na hora de fazer comida, então eu tô atrasada. É, eu quero me arrumar, vou me arrumar agora, fazer uma make bem basiquinha. Deixa eu ver com o que, né? Porque eu quero gravar um vídeo e depois eu quero ir no mercado. Eu tenho que ir no mercado, né? Porque eu faço compra por semana, então eu não tenho tudo que eu preciso aqui em casa para aguardar essa quarentena. Então eu vou no mercado, só que eu vou comprar tipo poucas coisas, sabe? Tipo, já tem algumas coisas aqui em casa que a gente precisa, então não preciso. Tô olhando na câmera pra poder me maquiar. Então eu não preciso comprar muitas coisas. O básico, assim. O básico não, eu tenho bastante mistura, mas falta o arroz e o feijão, justamente o básico que eu tô precisando. Então eu vou no mercado comprar algumas coisas. E aí, o que que eu quero? Eu quero ver se eu consigo gravar pra vocês um pouquinho lá no mercado,
para ver se realmente tá, como que estão as prateleiras, se realmente tá faltando coisa, como todo mundo tá dizendo. Aqui no interior, como eu moro no interior, talvez não, né? Mas dizem que no em cidade grande tá faltando as coisas. Porque as pessoas estão acumulando, comprando coisas, achando que vai faltar. Bem, meu marido trabalha no mercado e ele falou que não vai faltar, que tá tudo bem, que pode comprar só as coisas do mês mesmo, da semana. Enfim, eu vou lá, vou comprar um pouquinho mais, vou comprar para pelo menos 15 dias, para não ficar indo toda hora no mercado, né? Por conta dessa quarentena, eu não quero ficar saindo. E respeitar a quarentena mesmo, o máximo que eu puder. Enfim, eu vou lá no mercado, vou ver se eu consigo mostrar um pouquinho para vocês como é que tá, se tem muito movimento, se tem muitas pessoas comprando, andando ainda dentro do mercado mesmo com a quarentena. E também vou mostrar as prateleiras para vocês, se der, tá bom? Se der, eu mostro, se não der, eu não mostro, porque eu não posso ficar gravando tudo por aí, né? E quando eu chegar, eu mostro toda a minha compra para vocês, tá? Eu vou ver se eu consigo mostrar o que eu comprar para vocês. Então, vamos se arrumar logo para poder ir ao mercado. Meu rosto tá mais manchado do que o comum por conta dessas pintinhas da dengue, sabe? Tá sumindo agora. Agora eu vou gravar um vídeo para vocês e depois eu vou colocar um look para poder ir no mercado. Aí eu mostro para vocês o look na frente do espelho, ok? E como combinado, quando eu chegar eu mostro as minhas compras também. E se der, eu mostro algumas coisas lá no mercado, tipo o corredor, se tem muita gente, as prateleiras, se estão vazias ou se realmente como é que tá, entendeu? Então eu vou tentar mostrar para vocês o que der. E quando eu chegar, eu mostro as minhas compras também. Então, bora lá ver o look na frente do espelho, o look que eu vou usar para ir ao mercado. Então, é o seguinte, tô com essa t-shirt aqui que eu comprei, tô estreando hoje. Eu comprei na Pernambucanas, ela tem esses dois cachorrinhos, esses coraçãozinhos lindo, branquinha. Tô com essa calça que faz tempo que eu não uso e eu amo, né? Vocês também amam, que ela eu comprei na loja de 25, de preço único aqui da minha cidade. Ela é clochazinha e é nessa cor ferrugem. Olha que linda, muito linda. Nos pés trouxe à tona de volta o meu mule branco que eu amo de paixão. Que vocês também já estão acostumados a ver aqui no canal. Minha bolsinha da Zara também, que vocês já estão acostumados. Relógio da Casio, pulseira da Vivara. Hoje só tô estreando a t-shirt mesmo. Este é meu look de hoje, bem basiquinho, só pra ir ao mercado comprar algumas coisas. Como prometido, vou mostrar pra vocês o que eu comprei no mercado. Eu comprei dois pacotes de arroz que eu já guardei. Comprei um pacote de açúcar. Comprei banana. Comprei tomate. Comprei linguiça calabresa, que a gente gosta muito. Isso aqui você frita com cebola e é uma delícia, né? Então, comprei dois tabletinhos assim, ó. Que vem dois gomos cada uma. Comprei três óleos. Comprei esse biscoito aqui que o Rafa gosta. Comprei um refrigerante que o Rafa gosta. A gente não costuma tomar, mas ele gosta, então de vez em quando. Laranja para fazer suco, tá verdinha. Comprei filé de tilápia, que eu também gosto muito. Comprei um bolo de laranja pra gente tomar café. Esse pãozinho aqui de cebola, que é uma delícia, muito bom. Comprei dois feijão, um preto e um normal. Comprei uma lasanha pronta já, para quando eu tiver sem coragem de fazer comida.
Iogurte desse aqui pro Rafael. Que mais? Essa bolacha tortinhas aqui, recheada, que ele também gosta bastante. Essa bolacha aqui também da Bauducco, Waffle. Comprei dois Gatorades, porque eu estou com dengue, né? Então esse aqui é bom. Comprei Toddynhos para o Rafael, que ele adora, ele gosta desse Pirakids aqui, vários. Um leite condensado desse daqui. Duas latas de Nescau. Sabonetes e creme dental. E foi isso, não tem muita coisa. A gente mistura, a gente já tinha. Então não comprei muita coisa. Mas enfim, é essa a nossa compra. Não tem muita coisa. Então, para vocês verem, não estou estocando. Fui comprar, na verdade, o básico. Fui por conta do óleo, o açúcar e o arroz que eu já guardei. E o feijão também. Aí, querendo ou não, né? A gente tá dentro do mercado, a gente compra outras coisas a mais, como creme dental que eu tava precisando, sabonete e as outras coisinhas. Mas é isso. A minha compra da vez. Se vocês gostam desse tipo de vídeo assim, mostrando a compra, vocês comentam que aí sempre que eu for no mercado, eu mostro pra vocês. Mas isso depois da quarentena, tá, gente? Porque por hora, eu não vou sair mais. Não pretendo sair nem pra ir no mercado tão cedo. Já fiz a compra, já estoquei algumas coisas. Comprei carne também, mas já coloquei na geladeira. E é isso, tá bom? Essa foi a nossa comprinha da vez. Então, gente, essas foram as minhas compras. Como vocês viram aí nas imagens, não comprei tanta coisa, não vou ficar acumulando, não precisa. Vocês viram também que os supermercados estão bem vazios, as prateleiras estão bem cheias, então não precisa se apavorar, não precisa ficar com medo, achando que não vai ter coisa no mercado, vai ter, pelo menos aqui no interior, tá tudo bem, vocês viram aí. E eu creio que se no interior tá mais, tá assim, né? Na cidade grande também os mercados vão estar abastecendo sempre. E o fato de vocês ir no mercado, comprar muita coisa e ficar guardando dentro de casa vai fazer só o preço subir e vai ser ruim para todo mundo. As coisas vão subir lá em cima, tá bom? Então não façam isso, fiquem calmos. Mas uma coisa legal, boa para destacar é que as pessoas não estão lotando, né, o supermercado. Está bem vazio, como vocês viram aí, estão guardando mesmo a quarentena. Então, agora eu tô morrendo de fome, vou fazer minha janta, mas antes eu vou tirar essa roupa, vou trocar de roupa, colocar uma roupa mais confortável. E depois vou partir para janta. Já que eu não mostrei o almoço para vocês, eu quero mostrar a janta. Eu acho que vou fazer pastel, eu tenho massa aí. Tô morrendo de vontade de comer pastel. Vou fazer um suco de maracujá também, porque minha mãe trouxe maracujá. Já que eu não mostrei o almoço, vou mostrar a janta para vocês. E olha que eu comi uma comidinha gostosa no almoço, minha mamãe que fez. Enfim, vamos lá para janta, vou mostrar para vocês como que eu faço. Primeiro eu vou tirar essa roupa. Bora. E depois que eu jantar, eu quero editar um vídeo para poder dormir. Então, bora lá fazer essa janta. Gente, ó, uma ótima dica para você que quer fazer suco de fruta, assim como suco de abacaxi, laranja e maracujá e até acerola, você colocar a fruta direto nesse conezinho, ó, que vem dentro do liquidificador. Antigamente eu não usava isso aqui, eu sempre tive, mas não usava, não tinha essa cabeça para usar. E agora eu percebi a diferença que ele faz, porque você não precisa coar o suco, sabe? Dá um trabalho danado para coar. É só você colocar aqui dentro a polpa da fruta. Daí você coloca um pouquinho de água. Bate, tampa, obviamente, e bate. E depois, só colocar na jarra. Não precisa ficar coando, porque ele já coa pra você. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco como é que sai do liquidificador.
hoje tive que escolher uma roupa para eu tomar banho, vou descansar agora. Já jantei, como vocês viram aí, devidamente alimentada. Depois que eu comi, eu fiquei um bom tempo editando vídeo. Eu não mostrei para vocês porque é uma parte meio chata, né? A gente fica só na frente do computador editando vídeo. E também fiquei batendo papo com a minha mãe. Mas agora eu tô muito cansada, eu quero descansar. Tô só o pó da bagaceira, como vocês podem ver. Tá fritando pastel, então eu fiquei com o cara bem gordurenta, não reparem. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog, deixa o like de vocês, se inscreve no canal se você não é inscrito, comenta, compartilha, não esqueça, esse mês temos vídeos todos os dias, então é bom você se inscrever pra você não perder nenhum dos vídeos, tá bom? Assim que eu postar, aciona o sininho aí que vai cair pra vocês e você vai poder assistir na mesma hora. Já deixa o like em todos os vídeos, que é pra você me ajudar a crescer neste canal, tá bom? Então é isso, fico com Deus e até o próximo vídeo, vou tomar banho e dormir. Tchau, tchau! Woo!